E chegou a hora de nós fritarmos alguns kerbals aqui no canal do Aka, mas pra ter vocês comigo, galera. Galera, é o seguinte, vamos continuar a nossa campanha aqui, só que eu vou fazer só mais esse episódio, porque o primeiro episódio foi muito desastroso. Eu sei que quem é apaixonado por Kerbal Space Program acabou se empolgando bastante, mas, cara, não dá. Felizmente, a quantidade de views foi terrível. De qualquer forma, nesse episódio, eu ainda quero colocar um foguete em órbita e eu quero fazer um pouquinho de ciência pra mostrar pra vocês como que é essa mecânica também dentro do jogo. No último episódio, nós coletamos aqui 134 pontos de ciência e eu quero utilizar esses 134 pontos de ciências agora. Mas antes, eu gostaria de te convidar a participar aqui do meu canal de programação, onde eu posto conteúdo. Cara, é muito conteúdo mesmo sobre programação, sobre tecnologia, sobre desenvolvimento de aplicações, sobre desenvolvimento de software. Cara, tem muita coisa aqui. E o mais legal é que daqui a pouco vai acontecer a semana Full Stack do Toru Aka, que é onde eu vou te ensinar a construir uma aplicação completa. Em particular, nós vamos construir um clone do Twitter, galera. Então, se você tem vontade de construir a sua plataforma social, a sua própria plataforma social, colocar isso no seu GitHub aí e colocar e mostrar isso como portfólio para quem for te recrutar, cara, a hora é essa. Vou te ensinar tudo do total zero. A gente vai começar o código do nada ali e vamos sair fora e vamos terminar essa semana com um clone do Twitter. É bem interessante, vale muito a pena dar uma olhadinha, link aí na descrição, tá? Agora, para você que quer realmente se profissionalizar e trabalhar com desenvolvimento de aplicações, dá uma olhada no meu curso do Zero Programador. Nesse momento as matrículas estão encerradas, mas assim que a semana Full Stack terminar, eu vou abrir uma turma, tudo bem? Então fica bem de olho. E esse curso aqui, ele é voltado para quem quer aprender programação do total zero. Você não precisa saber nada, você vai passar por toda a parte teórica, também por toda aquela parte de ferramentas e frameworks que você precisa para trabalhar no mercado de trabalho. E o meu objetivo é que você saia com mais conhecimento do que um júnior aí do mercado, tá bom? Imperdível, galera, dá uma olhada, vai valer muito a pena, aproveita esses momentos aí, porque tá muito legal, tá certo? Vamos lá, galera, o que que eu quero fazer aqui? Vamos primeiro, eu pausei aqui o tempo, tá? Vamos primeiramente vir aqui no centro de P&D. Por quê? Nós vamos pesquisar algumas coisas aqui que vão ser necessárias pra gente conseguir colocar o nosso foguete em órbita. Esse foguete orbitais aqui vai ser muito interessante, porque nós vamos ter acesso aqui ao BACC, tá vendo? Esse cara aqui é muito bom, e também nós vamos ter acesso ao Terrier, que uma vez que a gente tá na fora da atmosfera, ele é um cara muito interessante pra nos ajudar a manobrar. Nós vamos utilizar esses caras aqui, tá bom? Vamos pesquisar esses caras aqui são bem importantes. Isso aqui eu não preciso. Isso aqui eu não vou precisar de nada, nada dessas estruturas. Ciência, vamos pesquisar isso aqui também, porque eu vou mostrar pra vocês como que a gente consegue mais ciência aqui, tá, galera? Deixa eu ver se eu vou precisar de alguma coisa da sonda. Sinceramente, eu acho que... Bom, levar um pouco de bateria não seria ruim. Vamos levar essa... Vamos pesquisar isso aqui, as sondas, pra gente ter a bateria e tudo mais. Luzes eu não preciso. Construção introdutória. Deixa eu pensar, galera. Eu acho que eu vou... Não vou precisar, não. E aerodinâmica. Tá, aerodinâmica a gente vai precisar, porque agora nós vamos ter vários foguetes envolvidos, né? Vamos pesquisar isso aqui também. Deixa eu ver isso aqui. Ah, sobrevivência, que eu vou ter hit shield. Também interessante, tá? Beleza. Vamos guardar o resto dos pontos aí. Eu poderia até gastar mais pontos aqui. Tem mais 50 pontos ainda, né? Teria bastante coisa. É, nada de muito necessário. O melhor de se pegar aqui depois é o pouso em Moon mesmo. Então, nada aqui que é super, super interessante. Só isso aqui já tá ótimo, tá, galera? Vamos lá. Vamos trabalhar com esse ponto aqui. Vamos lá na parte de controle de missão. E vamos pegar justamente a missão da gente conseguir talvez entrar em órbita ou alguma coisa desse tipo. Deixa eu ver se eles vão me propiciar ela aqui. Vamos lá, pessoal. Aquela hora tinha dado problema, tá? Primeiro, vamos lá. Foguete orbital. Ciência. Sonda por causa da bateria. Vamos precisar da aerodinâmica e capacidade de sobrevivência. Basicamente isso aqui já é o suficiente pra gente, né? Ok. Deixa eu voltar... Um centro espacial Kerbal, perfeito. E agora vamos lá no controlador de missão para ver se não vai travar. Não travou, beleza, ok. Menos mal, então. Então, como missão aqui, pessoal, nós temos o Orbit Kerbin. Nós temos secundário aqui, teste de flutuação. Não, teste de flutuação eu não quero fazer. Isso aqui eu precisaria desenvolver um avião, tá? Eu quero Orbit Kerbin aqui mesmo. Vamos rastrear essa missão pra gente ter noção que a gente tá fazendo ela, perfeito. E deixa eu voltar aqui pro centro espacial Kerbal. Beleza, e agora vamos lá pro PMV. Tô fazendo dessa forma pra não travar de novo, tá, galera?
Geralmente, quando a gente entra lá no esquema de missão, ele dá uma travadinha. Então, vamos lá. Vamos colocar nossa cápsula de comando aqui rapidinho. Só que agora, pessoal, vou fazer uma coisa um pouquinho diferente. Eu vou colocar... acho que eu não preciso disso aqui. Nós vamos colocar um hit shield nela. Pronto. Vamos colocar um hit shield nela. Vamos colocar aqui o esquema de ciência. Na verdade, vamos colocar aqui um decoupler pra gente separar esse esquema de ciência. Agora sim, vamos colocar o esquema de ciência. Perfeito. Agora sim. Nesse esquema de ciência, nós podemos... É a última coisa que eu quero tirar. Eu tô pensando aqui, galera. Eu acho que é a última coisa que a gente quer tirar, sim. Pode ser? Não, não é não. A última coisa que eu quero tirar é a parte que nós vamos utilizar pra manobrar, pra voltar pra Terra, tá? Então vamos colocar aqui um tanquezinho de combustível. Vamos colocar esse thruster aqui, o Terrier. Que é um thruster que ele não tem tanto empuxo assim, pessoal. Só que ele é extremamente eficiente, tá? E é isso que a gente quer quando a gente tá no espaço. Aí tá ótimo, perfeito. E agora vamos colocar aqui mais um decoupler. Decoplador. O outro decoplador aqui, ele não tá funcionando direito. Não entendi, pra ser muito sincero, tá? Então deixa assim, por enquanto. Aí agora sim, vamos com a parada de ciência. Cadê? Parada de ciência. Vamos lá, ciência. Perfeito. Eu vou colocar aqui mais um decoupler. Pra gente ter esse negócio de ciência separado mesmo. Porque depois que eu fizer ele, eu quero jogar ele fora. Não quero ficar carregando ele. Senão vai me atrasar ainda. E agora, pessoal, olha só. Eu vou precisar de alguma coisa que vai me colocar em órbita, né? Vou pensar... Não, eu preciso do negócio de manobra primeiro. Vamos lá. Pra manobra, eu vou colocar dois tanques de combustível aqui. Que eu acho que eu vou precisar da primeira manobra. Pra não ter perigo da gente errar. E daí eu vou colocar aqui um thruster boladão. Nesse caso pode ser você. Thruster boladão. Daí de novo o decoupler. Agora sim. E agora o que vai me levar para os ares, né? O que vai me levar lá para cima. Vamos colocar um cara desse. Gigantão aqui, né? Vamos colocar mais quatro aqui. Pra gente ir junto. Vou colocar ele mais ou menos dessa altura aqui. Tá ótimo. E vamos colocar a aerodinâmica aqui em cima dele pra eles não queimarem, né? Acho que isso aqui dá. Além disso, vamos colocar um pouquinho de aerodinâmica aqui, porque se a gente quiser manobrar ou fazer alguma coisa do tipo. Inclusive, a gente quer manobrar. Vou mostrar pra vocês o porquê depois. Faltou paraquedas, né? Eu acho que isso aqui é capaz de nos levar e nos trazer de volta, tá bom, pessoal? Eu acho que é. Ficou meio longo esse foguete, mas eu acho que vai dar. Deixa eu ver se os estágios estão corretos. Isso aqui tá correto. Daí tem um decoupler. Aí tem isso aqui que eu vou utilizar pra manobrar. A primeira manobra. Tem outro decoupler aqui em cima, perfeito. Isso aqui pra tirar a ciência fora. Daí esse cara aqui que eu vou utilizar pra voltar. Ah, faltou um decoupler aqui. Perfeito. Daí o decoupler pra jogar ele fora. E daí o nosso, a nossa paradinha aqui do... É, esses estágios aqui estão corretos. Isso aqui também tá correto, galera. Vamos salvar esse cara aqui? Vamos lá. Foi bom enquanto durou. Nome do veículo, né? Aliás, não, pera. Nome do arquivo vai ser foguetes. Nome do veículo vai ser... Foi bom enquanto durou. Pronto. Vamos salvar ele aqui. Perfeito. Tá salvo. E eu acho que dá pra trabalhar com esses caras aí, galera. Eu poderia mexer nas cores. A base. Vamos utilizar isso aqui. E o realçar a gente vai utilizar um amarelão boladão aqui, certo? Beleza. Não foi? Hello there. Ah, tinha que clicar. Nossa, ficou feio pra caramba. Meu Deus do céu. Vou colocar um roxo mais escuro aqui. Vou realçar um amarelo mais amarelão. Vamos ver. Melhorou, né? Melhorou. Mas vou realçar aqui talvez mais escuro assim. Pronto, agora ficou boladão. Mentira, ficou terrível, mas vai ter que ser. Pronto.
Gostei. Vamos lançar esse foguete aqui, galera. Será que vai dar certo? Estão com os dedos cruzados? Será que a gente vai queimar alguns kerbals? Deixa eu dar um salvar game aqui. Só pra ter certeza, galera. Vamos salvar em cima da... esse bagulho aqui. Acho que eu tenho tudo. Ciência tá aqui. Ah, faltou transmissão. Faltou a bateria, faltou as paradas. Ainda bem que eu olhei. Tá, então faltou isso aqui, bateria. Painel solar, eu acho que eu não vou precisar, mas por via das dúvidas eu vou botar um aqui. Qualquer coisa a gente utiliza esse painel solar pra recarregar a energia do foguete. E vamos botar uma antena aqui também pra ajudar. A antena não precisa. Antena realmente não precisa. Eu acho que não tem necessidade nenhuma. A gente vai estar em órbita, a gente não vai estar... Ou será que precisa? Acho que talvez precisa assim pra transmitir dados, galera. Sem antena eu acho que eu não consigo transmitir dado. Vamos colocar aqui. Eu não tenho absoluta certeza dessa informação que eu tô dando pra vocês, mas eu tenho a impressão que é assim, tá, galera? Agora sim, vamos salvar. Que eu não quero ter que fazer isso aqui de novo. Série. Salva aí. Confirma. Salva o foguetão aí também. Foguete. Salva. Salva, perfeito, ok. E agora vamos lá, galera. Vamos lançar esse foguetão aqui. Acho que vai dar bom. E eu vou tentar explicar pra vocês como que, por que que a gente vai fazer os comandos do, na maneira que a gente vai fazer, tá certo? Primeiramente, vamos lançar. Uou! Deixa eu tirar minha câmera daqui pra não atrapalhar vocês. E agora, galera, eu vou inclinar o meu foguete um pouquinho pra direita, tá vendo? Ó, tô inclinando ele pra direita aqui. Por quê? Porque eu quero aproveitar o movimento de rotação da Terra pra me ajudar a entrar em... pra entrar em órbita, tá certo? Então eu estou virando o foguete meio que pra mesma direção que a Terra gira, tá? Isso aqui vai me fazer economizar combustível na hora da manobra de me fazer entrar em órbita, tá certo? Legal. Vou fazer isso aqui. Na hora que o combustível acabar, a gente joga tudo embora, perfeito. E daí fez isso aqui, tá ótimo, né? Vou pausar e eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Apertando o M aqui, pessoal, quero que vocês reparem o seguinte. Já estamos a 25 mil metros do chão, tá? Então é metro pra caramba. Só que nós ainda nem saímos pra atmosfera, tá? Nem saímos da atmosfera. A gente tá no último nível aqui da atmosfera ainda, tá? Então tem isso. Não, o ponto mais alto que a gente vai chegar, pessoal, é esse aqui, ó, chamado de apoastro, tá? Se a gente colocar aqui, ó, apoastro, 120 mil metros do chão, tudo bem? Então, justamente nesse lugar aqui, não dá pra fazer pausado, então vou ter que fazer meio rápido aqui, porque a gente não tem muito tempo, tá, pessoal? Vamos lá, justamente nesse lugar aqui do apoastro, eu quero criar um plano de manobra. E esse plano de manobra, pessoal, eu vou pegar e fazer ele aqui, ó, pra essa direção. Por quê? Porque daí eu vou conseguir criar uma manobra. Deixa eu ver se eu consigo pausar. Eu não consigo. Tem que ser assim, meu. Ok? Vamos fazer assim, tá ótimo. Deixa eu pausar e vou mostrar pra vocês. Então ali é um cálculo de manobra que vai me fazer entrar em órbita. E aqui já tem todos os cálculos necessários, pessoal. Por exemplo, eu vou precisar de 1894 delta V, tá? De combustível. Então, bastante combustível. Eu tenho mais combustível do que isso para falar a verdade. Então, a gente trouxe muito mais combustível do que... Não, na verdade, eu tenho 1348 aqui. Vou ter que fazer um decoupler, mas vai dar certo. E daí, sim, nós vamos fazer essa órbita aqui, que ficou um pouco arredondada, né? Nem tanto, poderia ser melhor. Mas está suficientemente arredondada, pessoal. Eu gosto dela dessa forma aqui, tá certo? Legal, então deixa essa órbita aí. Por algum motivo eu não tô conseguindo ir para ali, mas tudo bem. E agora, pessoal, repara. Eu quero que vocês prestem atenção. Então isso aqui é a quantidade de combustível necessária para ser queimada, para que a gente consiga fazer essa manobra desse jeito. O início da queima tem que ser neste momento aqui, tá vendo? E nós vamos parar a queima justamente com 1 minuto e 21. Nós vamos ficar 1 minuto e 21 queimando combustível. E aos 2 minutos e 23 nós temos que iniciar a queima. É basicamente isso aqui que está dando essa manobra, tá? Então essa manobra aqui ela é calculada automático para mim. E é assim que o esquema aqui da órbita funciona. Se eu não fizesse isso aqui em cima do apoastro, essa órbita aqui ficaria mais estranha ainda, tá, pessoal? Mas por enquanto, isso aqui eu acho que vai dar. Talvez esse ponto aqui não fique tão alto quanto eu gostaria. É pra ser sincero.
Acho que ele precisaria ser um pouco mais alto, mas tudo bem. Eu acho que a órbita desse jeito aqui, ela já vai se manter, tá certo, pessoal? Então, feito isso, eu vou clicar nesse botão aqui para manobra, para que minha nave, o foguete aqui, ele vire para aquela direção, olha só. Então, ele já tá virando para aquela direção, tá vendo? E agora, galera, eu vou clicar aqui em distorção para manobra, porque falta 2 minutos para a gente começar a queimar combustível. E para não faltar esse tanto, eu vou simplesmente ativar aqui para ir um pouco mais rápido, tá vendo? O tempo vai passando um pouco mais rápido. Deixa o tempo passar, vocês vão ver. Tô viajando para aquele apoastro lá, né? A manobra, a coisa azul aqui é a minha atual rota. A amarela é a que eu estou mirando, né? A que eu calculei a manobra. Essa manobra não vai... Pera. Isso aqui tá correto? Tá, não, tá correto sim. Ufa. Isso aqui é só do negócio de ciência, né? Menos mal, ok. Então vamos fazer isso. Vamos despausar. Por 1 segundo eu achei que tava errado, galera. Então eu tenho aqui alguns segundos pra fazer, né? 30 segundos, 28, etc. Vamos colocar em uma vez aqui. Vamos observar o nosso carinha aqui. Repara que vai começar a contagem daqui a pouco pra gente começar a queimar combustível aqui. Então é muito importante queimar no momento certo. Presta atenção, galera. Olha só. 3, 2, 1. Foi. Então vamos queimar aqui o máximo possível. A gente tem que ficar aqui 1 minuto e muitos aqui queimando. E repara o que está acontecendo com a minha atual órbita. A minha atual rota aqui, pessoal. Essa parte azul aqui, ó. Ela está sendo levada para frente, né? Então a ideia é justamente continuar levando ela para frente para que a gente comece a orbitar aqui. E eu me lembrei de uma coisa. Meu último estágio, ele tem um esquema de queimar combustível não tão bom quanto esse. Talvez a gente falhe por conta disso, tá? Talvez a gente falhe por conta disso. Tomara que não, mas eu acho que a gente vai falhar por conta disso. Na real, eu nem vou conseguir queimar ele. Senão eu jogo minha ciência fora. Vou fazer isso, eu tenho que jogar minha ciência fora e daí eu tenho que queimar aqui. Tive que jogar a ciência fora, galera. No! Oh, no! Teremos que reverter. Upsi! Ó, mais 15 segundos a gente tem que parar de queimar combustível. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1, paramos, ok. Então paramos, já temos aqui uma órbita minimamente decente, minimamente feita aqui, né? Não deu exatamente o que a gente queria, mas deu parecido com o que a gente queria, né, pessoal? Parecido com o que a gente queria. Qual é o problema? Esse periaço aqui, ele tá meio baixo demais. O apoastro tá 170, o periaço tá em 56. É, definitivamente a diferença aqui deu ruim. Ok, isso aqui foi uma falha, tá, galera? Nós vamos ter que reverter. Vamos reverter lá o PMV. Porque eu tive que jogar a minha ciência fora e não é o ideal, né? Então vamos fazer isso aqui rapidinho. Eu vou modificar o foguete, quero mostrar pra vocês as modificações que eu vou fazer. Vou colocar a ciência sendo a última ali mesmo que a gente joga fora. Isso tá ok. A gente pode jogar ela quando a gente tiver na movimentação pra sair fora. Vamos pegar isso aqui, tirar pra cá. Isso aqui, vem pra cá. Isso aqui. Pera. Ok, agora sim. Isso aqui é o heat shield, então você vem pra cá. Agora você vem pra cá. Esse cara vem pra cá. É o último carinha pra manobrar pra gente voltar. Só que aqui, galera, eu vou colocar mais um esquema de combustível. Talvez dê ruim, mas tomara que não. E agora vocês todos vão pra cá. Perfeito. Ficou um foguete bem longo, não é o ideal, tá? Mas tá tudo bem. Vamos ver se tá tudo certo aqui. Você tá aqui, perfeito, aqui. Daí esse cara aqui... definitivamente tá errado. Meu Deus. Pera.
Vou trazer esse cara pra cá, depois a gente pensa. Com certeza tá errado. Vamos ver. Isso aqui é que vai tirar a gente do chão. Talvez agora não seja o suficiente, inclusive tem que prestar atenção nisso. O foguete acabou de ficar mais pesado que eu adicionei combustível. Aí isso aqui sai. Aí isso aqui entra. E ele tira aqui. Perfeito. Ah, você tá errado aqui. Você vem pra cá. Come on. Ok, isso aqui sai fora. Na verdade, esses dois podem desacoplar junto, que nem precisaria de desacoplador dessa forma, mas assim tá ótimo. Ah, vamos tirar, vai. Vamos tirar. Isso aqui eu vou deletar. Perfeito. E você? Vem pra cá. Perfeito, ok. E esse cara aqui sai fora. E agora sim, né? Talvez eu precise de mais coisas pra tirar a gente do chão. Quer saber? Tem uma ideia. Go big ou go home, certo, galera? Go big ou go home. Isso aqui não funcionaria da maneira que eu estou pensando. Isso aqui eu não consigo adicionar ali. Vamos pensar. Eu vou colocar 6, então. 6 com certeza vão nos tirar do chão, certo? Eu acho que vão, galera. Tomara que tirem. Estou apostando nisso. Ok. Agora sim. Vamos salvar. Salvar o jogo não faz diferença nenhuma. Deveria salvar o modelo, mas tudo bem. Confirma e vamos lançar ele dessa forma. Agora a gente vai conseguir entrar em órbita, eu espero, tá? Vamos colocar aqui, iniciar. Então vai. Torcer ele aqui um pouquinho. Que mais caro, o máximo possível. Na hora que estiver acabando, eu vou pausar. Ok. Vamos desvincular esse cara. Joga fora. Perfeito. Perfeito. Ótimo. Deixa eu ver. É, ficou bom. Vamos calcular aqui agora, pessoal. A nossa órbita. Aqui. Criar um plano de manobra. Vamos clicar aqui. Colocar ela em direção que a gente tá. Perfeito. Isso aqui já vai fazer uma manobra. Né, não ficou tão boa. Mas já está ok, eu acho. Perfeito. Vamos virar para manobra. Quanto de delta V eu tenho que queimar? 1.900. Adoraria que fosse menos. R$ 1.800? Dá? Acho que com 1.800 fica pouco. Vamos ver. Vamos com isso aqui. Certo? Certo. Ponta para manobra. Acho que isso aqui já tá ótimo, galera. Agora tudo calculado certinho. Vamos distorcer aqui para manobra. Estamos indo para o nosso ponto lá do apoastro. Ok. A gente vai pausar aqui um pouco. Ele diminui aqui a velocidade, né? Isso aqui tá ótimo. E agora, galera, eu tenho 1.805, aqui eu tenho 1.807. Então tá ótimo pra nossa quantidade de combustível aqui. É exatamente o que a gente precisa, né? Foguete perfeito agora. Foguete agora sem erros. A gente vai fazer uma bela. Vai estar em 1.800, que vai estar em 80. Perfeito. Maravilhoso. Acima de 70 mil já é considerado ali, né? O ideal. Vamos ativar. Perfeito. Ativado com sucesso. Let's go. Vamos fazer nossa manobra agora. Maravilhosona. Fica bonitona. Por enquanto a gente tá caindo na terra, tá vendo? Esse pontinho azul aqui seria o ponto onde a gente vai cair. Vamos lá, galera. Combustível a gente tem, né? Tô empolgado. Vai dar certo. Ali é Kirby.
Pois a gente ainda tem que voltar, tá, galera? Então, isso aqui é uma missão não tão simples assim, tá? Mas eu quero mostrar pra vocês, ó. Olha que bonitão a lua. A terra. A lua tá um pouco diferente, né? Eu não preciso voltar pra aquilo lá, é só eu contar aqui o tempo de queima, tá vendo? Daí a gente vai parar. Só que eu fiz meio que a quantidade aqui ideal pro tanto de combustível que a gente tem, tá, pessoal? Então, isso aqui meio que vai acabar junto com isso aqui, tá? Essa foi a ideia. Então, 3 esquemas de combustível foi o suficiente aqui pra gente fazer essa parada. Nós temos 150 volts aqui agora, armazenado, né? Pra fazer transmissão de dados e tal. Vou mostrar pra vocês como que isso funciona. Olha a nossa órbita que bonitona. Órbita feita com sucesso. Beleza. Então, conseguimos a nossa missão, né? Maravilhoso. A gente já pode, inclusive, desacoplar essa parte e deixar ela pra trás. Bonitão, né, galera? Fala sério. Ficou muito legal. Agora, seria muito importante que a gente faça a manobra de volta, né? E de novo nós vamos nos... Deixa eu deletar essa coisa aqui. Nós vamos no apoaço. Por quê? Quando a gente acelera no apoaço, pessoal, nós vamos aumentar do outro lado. Só que se a gente desacelerar... Se a gente desacelerar no apoastro, nós vamos diminuir aqui o periastro, tá? O que que significa isso? Significa que a gente vai conseguir voltar para a Terra. Então, justamente aqui no apoastro, novamente, eu quero criar mais um plano de manobra. Vamos criar um plano de manobra aqui. E no plano de manobra, pessoal, nós vamos desacelerar, ó. E daí a gente consegue voltar para a Terra, tá? Eu não quero cair no... Quero cair no... Na Terra mesmo, tá? É, não vai dar pra saber porque ela tá rotacionando, né? Não. É isso mesmo. Eu gostaria de cair no... No chão aqui. Será que eu vou ter combustível suficiente? Quero cair no chão aqui. Perfeito. Aqui assim já tá ótimo. 1000 de combustível. Tá ótimo. É isso aí que a gente vai fazer. Eu já vou mandar meu cara manobrar pra essa, pra esse plano. Perfeito. Ele já tá manobrando pro plano. Enquanto ele tá manobrando, falta de quê? De energia solar, tudo bem, a gente não tem o painel solar, ele tá reclamando disso, tá ótimo. Enquanto ele tá manobrando aí, pessoal, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte, hora de fazermos nossa ciência, tá? Como que a gente vai fazer? Deixa eu clicar aqui, vamos na cápsula, primeiramente vamos fazer observação da tripulação, acho que não, isso não ganha, a gente já tinha feito, né? Acho que a gente já tinha feito a observação da tripulação. Eu quero remover esse dado aqui, na verdade, como que eu faço? Eu já tinha registrado isso. Então, tudo bem, whatever. E agora, eu quero clicar justamente aqui na parte da ciência júnior aqui. Nós vamos correr a pesquisa de ambiente. Vamos fazer a pesquisa de ambiente. Olha só. Com a pesquisa de ambiente, nós temos dados de ambiente e a amostra do ambiente. Tá certo? Então, nós conseguimos pegar essas duas coisas. E agora, eu vou transmitir esses caras. Pum. Esse cara aqui eu não preciso transmitir. Vamos transmitir só os outros. Assim, a gente não gasta tanta energia assim, né? Deixa isso aqui sendo transmitido. Eu acabei esquecendo de colocar a antena, né? Então, tá aí, a gente não precisa da antena, tá? A antena de comunicação é desnecessária. Nesse caso aqui. Conseguimos mandar essa. Essa aqui nós não vamos mandar, porque essa aqui a gente tem que entregar pessoalmente, tá, pessoal? Deixa eu abaixar a antena. Perfeito. Abaixado a antena. E agora... É basicamente isso. Nós podemos justamente... Deixa eu até colocar. Esse aqui é o ponto da manobra, né? Eu gostaria de distorcer até aqui. Ok, ok. Assim nós vamos rapidão. Vamos distorcer até lá. Olha a quantidade de tempo aqui passando. Perfeito, chegamos lá. Legal. E agora eu vou clicar aqui para ir o mais perto possível do ponto de manobra. Ok, ponto de manobra atingido. E agora é a hora da gente não errar, galera. Agora é hora de não errar, tá? Não é tão trivial assim, mas vai dar certo, eu espero. Vamos lá, 1 minuto e 20, queimando combustível. Tomara que dê certo. 1 minuto e 20, queimando combustível. Progressivo. Radial. Ok, esqueci de queimar. Ups.
Tava olhando outra coisa. E agora, pessoal, aquilo ali eu estou trazendo já pro ponto, perto do ponto que a gente quer, tá vendo? Ele tá queimando, queimando, queimando ali. Devagarzinho vai queimando. Ali já é meio que o... Ah, Kerbal tava lá do outro lado. Deveria ter queimado menos, mas tudo bem. Talvez cair na água não seja uma ideia. Acho que aqui já é o suficiente pra gente. Aqui já é o suficiente pra gente, então pra mim já tá ótimo, tá? E agora? Deixa eu me lembrar, pessoal. Eu vou colocar progressivo. Deixa eu ver se é isso. Não. É pra cá mesmo. Pra gente fazer a entrada. Parece que eu não me lembro. Pra que lado que é? Definitivamente não é esse lado. Pra cá, talvez. É, aqui. Aqui o meu hit shield ele vai conseguir me salvar. Do outro jeito ele não me salvaria, né? Então é pra cá. Isso aqui é o radial externo. Pra cá daria ruim, né? Muito ruim, inclusive. Diga-se de passagem. Vamos pra cá. E eu posso, inclusive, me livrar desse último pedaço, tá? Legal. Ah, eu teria que levar... Eu perdi a amostra? Não, não perdi não, né? Tá ótimo, então. Ok. Então, menos mal. Aquele pedaço que eu joguei, ele vai cair lá na frente. É isso? É, na real, ele vai continuar em órbita. E a gente vai para aquele canto ali, né? Espero que a nossa entrada esteja certa, pessoal. Vamos lá. Deixa eu aumentar a velocidade aqui. Perfeito. Tem um esquema de calor aqui, né? Para aguentar a gente não fritar o Bob. Perfeito. Deixa eu deletar isso aqui. Nossa altura aqui tá diminuindo bastante. Entramos agora. Opa. Agora é a parte complicada. Eu estou virado para o lado certo? Não me parece. Deveria virar para esse lado, né? Exato, perfeito. Então agora sim. Eu deveria virar para esse lado. Agora sim, agora sim. Agora nós não vamos fritar o Bob. Agora ele está virado do lado certo, ok? Vou aumentar a velocidade. Perfeito. Olha só. Ele vai queimar infinito. Nossa antena, o restinho ali vai, provavelmente vai torrar. Nós temos o protetor de calor ali. Estamos ultrapassando a atmosfera agora. Entramos na atmosfera. Atmosfera alta. Vamos entrar agora na atmosfera baixa. Beleza. Vou esperar que nós temos mais ou menos uns 5 mil metros pra gente utilizar nosso paraquedas. 5 mil metros para utilizar o paraquedas. Vamos trazer o Bob de volta. Ok, um pouco menos. Ok, já vamos utilizar o paraquedas. Opa. Mano, obrigado. Por um segundo achei que o Bob ia morrer. Esse paraquedas solto. Com 1000 metros ele vai ativar mesmo, porque por enquanto ele só preparou o paraquedas, tá vendo? Com 1000 metros ele ativa. Perfeito. E o nosso pouso está dado com sucesso, pessoal. É! Olha que louco, cara. Nesse episódio, nós entramos em órbita, pegamos a amostra ali espacial do lugar, do ambiente, tá? Fizemos observação e trouxemos o Bob de volta e ainda vamos pousar aqui na savana, olha, na areia. Bom, perfeito. Hello there. E agora, inclusive, dá pra fazer o seguinte. Dá pra pedir aqui pro Bob, deixa eu diminuir a velocidade. Vim aqui e pedi para ele fazer observação aqui, porque a gente ainda não tinha feito observação desse lugar, tá certo? Observação do deserto. Tá ótimo. E agora, pessoal, basta nós clicarmos aqui e pedimos para recuperar a nave. Recuperar a nave aí. Nave recuperada, as outras partes nós perdemos, mas nós ganhamos um monte de ciência com essa brincadeira, tá? Então, isso aqui é maravilhoso, né? Vamos lá para o centro espacial. Quero até ver, olha só, mais 128 pontos aqui pra gente brincar.
Então daria para continuar, pessoal. Daqui a pouco a gente lança probes, vamos lançar sondas, esquema de comunicação, vamos pousar lá na Lua. Daria para pousar na Lua agora, seria bem legal. Mas eu vou, infelizmente, eu vou encerrar essa série aqui porque não tivemos o acompanhamento necessário. Caso nesse episódio aqui, por algum motivo, exploda o acompanhamento, a gente volta aqui trazendo mais episódios para vocês, tá certo? Mais por ter vocês comigo, aquele abraço do Aka e até a próxima. Tchau, tchau.